Olá, que tal o like? Quero que te vou dizer a gosta pedido aí, né? Por comentário, quero que critica no sugestão de uma. Não quer tal o subscribe? Não há nenhum botão notificação. A tu não é e te vou dizer a level lá com informação bom com você a mim. Obrigada. Caso a mesídeo ida acontece mais ou menos tuku San Rosin Roakalang oras Timor-Leste terça semana ne iha aldeia Aninfuik suku Madohi posto administrativo Dongalesu município Dili. Caso homicídio ne desconfia envolve suspeito AS no dar lá em caben husi vítima Rosantina dos Santos, membro Polícia Nacional Timor-Leste. Comissário Faustino da Costa condena makas hahalo crime homicídio nebe envolve ema civil ho dihamate membro Penteli. Comandante Geral Penteli ne husuba suspeito AS atu coopera ho justiça. Tristeza boa tira, né, assunto da família nini. Mas depois de amnem membro né ela ia ser o tuan homem e lá maka nos acontecimento né mas depois de acontecimento me halai se este ele tinha que copotar na parte por lá na família ele ia com minha autor né né para nia pele entrega ambas coisas também se me halai por né né os seus presidentes né pele se da tampa me halo boa tira o intenção pois ele vai ter tanta discussão é mas ele vai ter tanta né pele halo com boa tira vai ter apoio também então se dia que uma Nia buka dalam kan saya hak mesti kau kondisi kalau ini boleh terengah kan mesti sih kalau lalu dia depois akontesimen ini teori yang terkira komando munisipi sih para kumpanya para ini tamat ya pak pos itu sih kita lo checkpoint para tuh yang ketiga kita distribusi untuk ini fotografi ya masih ada para tuh yang ketiga. Vítima Rosantina dos Santos nudar membro Penteli, ho divisa primeiro sargento, durante ne vítima halau niaknar ihe esquadra Penteli dong Alesu. Tuirlei arma brankas número 5 barra ringrosan rosing itu, bandu ema kair sesang kroat, hodi hakanek no habadak ema seluknya vida, Napoleon Xavier Jacinto Fuka, GMN.